Oi. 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 Pessoal, sou o Redmartin e eu estou sozinho para falar de uma coisa que o Cristiano Fimbalor, que é pro gamer, sei lá, mudou o nome. Eu acabo o canal. E os vídeos que ele está a postar é só vídeos que eu não posto. Tá? É só para saberem. Agora a pergunta, por que que ele mandou-me fazer eu? Não podia ser eu a dizer, o canal acabou, as filhas que eu estou a postar. Esqueci. Por que eu? Não podia ser eu a dizer. Não, pessoal, não faz sentido. Então, pessoal, vai ficar por aqui. Espero que tenham gostado. O vídeo é bem curto. E tchau. Eu dei um murro na cara, a câmera. Eu dei um murro na cara, a câmera não desligou. Agora sim.